weeks since you called, and I've been waiting here for you all along. I've been waiting here for you all along. Where you been? Where did you go? I wonder if you found what you're looking for. Wonder if you found what you're looking for. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me. Olá, meus amores, iniciando mais um vídeo aqui no canal e mais uma rotina aqui do meu lado. Bonitas, hoje vocês viram eu dando uma vassourada ali no meu quarto, dei uma organizadinha bem rapidinha, tá? Não liga que aqui é uma planta que tá aqui, tá, gente? Tô fazendo um café fresquinho agora pra gente tomar. Vocês gostam, gente, cafezinho fresco? Eu adoro. Mas que se tiver um pãozinho fresquinho, quentinho, da padaria, e é tudo de bom. Já limpei aqui minha cozinha, já tirei meu feijãozinho para poder fazer para janta, e já tirei uma carne também, carne não, frango. Já tirei um franguinho pra gente poder fazer para janta. Graças a Deus, fiz várias etapas aqui na minha casinha e já tá bem organizado aqui. Na casinha de vocês já tá bem organizado? Comenta aí, tá bom? Ah, e falar em comentar, não se esqueça de se inscrever aqui no canal e dar aquele joinha. E se você gostar, por favor, gente, dá sugestões aí de vídeo pra gente poder modificar cada vez mais e melhor pra vocês ver aqui no canal coisas diferentes ou ideias diferentes, tá bom? Como eu falei pra vocês, tô finalizando aqui um cafezinho, né? Gente, mas eu fiz tanta coisa. Eu de lei, né? Que dona de casa é isso, é a gente nunca para, a gente fica sempre para fazer alguma coisa, é, lavei roupa, estendi roupa e tirei roupa. E confesso, gente, que eu acumulei muita roupa. Deixa eu chegar um pouquinho mais a plantinha para cá, daqui a pouquinho tá no meu rosto a planta. Tem um rapaz aqui olhando na minha na janela aqui, mas já tá bem adiantado agora as coisas ali e vou dar uma lavada agora nas roupas de cama. Eu tenho muita roupa de cama pra me lavar. E agora o tempo, eu creio eu, que já afirmou, porque estava chovendo. E a cidade aqui tá em alerta, que a cidade transbordou algumas ruas, né? Então, o rio tá bem cheio. Então, ó, o café tá quase pronto aqui, ó. Daqui a pouquinho eu venho pra falar mais um pouquinho aqui com vocês aqui. Ia mostrar o que eu fiz hoje aqui, tá bom? Então, meninas, como eu falei pra vocês, a cozinha tá bem limpinha. Aquilo ali é a sujeira do café que eu tava fazendo. E aquilo ali é o feijão que eu estou descongelando pra fazer. E aquilo ali, gente, é a louça limpa. E tem um gato aqui se lambendo. Isso aqui, gente, é a gelatina que eu vou guardar, que meu marido comprou. Mas tá tudo tranquilo aqui, tá bom? Então, dei um tourzinho rapidamente pra vocês ver como tá tranquilo aqui, né, Fefe? Fefe, Fefe, dá tchau pra titia, Fefe, aquela, nem tchum, gente, aqui é Fefe. Então, gente, tá tudo tranquilizinho aqui, daqui a pouquinho eu falo mais um pouquinho com vocês. Yeah, yeah. For what I have put you through, still have you on my mind, my mind. My focus been drifting away from you. Just wasn't our time, our time. You can say, you can say what you want, but I know you hurt at night. But I tried and I tried and I tried to hold you.
some type of way. Então, meninas, quero compartilhar para vocês o que eu faço quando eu compro frango, carne ou outras coisas, para feijão também eu faço isso também, tá? Ali, gente, eu comprei peito de frango e coxinha da asa. O que acontece? Eu não deixo mais em pacotinho. Então, eu aprendi a colocar tudo porcionado. Assim, olha, gente, tudo assim, olha, no potinho, que facilita muito. Esses potinhos aqui, gente, veio de uva. Eu aproveitei o potinho e coloquei. E esse daqui, olha, esse potinho aqui, ó, eu já comprei, que ele é de marmitex. Então, ele pode botar salgadinho, pode botar comida que ele leva pro freezer. Então, eu comprei, veio 12 e eu paguei R$7. Esse aqui, o médio. O grandão, eu paguei 12. Aí, não valeu muito a pena. É bom a gente comprar assim, olha, pequeno. Ou assim, olha, piquititito assim, olha. Esse daqui já veio uva. Aí, eu aproveitei e guardei, que facilita muito. Aqui, gente, é peito de frango. Já limpei, já lavei e não temperei. Eu não tempero, tá, gente? É carne. Eu geralmente gosto de temperar na hora. Então, eu coloquei assim, olha, posta inteira. Aqui, eu coloquei asinha, olha. Asinha não, coxa, né? Botei coxa, já tá limpinho e lavadinho pra colocar no freezer. E aqui, gente, eu cortei o peito. Então, eu fiz ele, tá vendo? Em tirinha. Então, eu botei uns inteiro, outro em tirinha e outros quadradinhos. Pra eu fazer um estrogonofe ou fazer uma sopinha. E fica, gente, muito bom. Facilita muito. Então, eu queria mostrar essa dica pra vocês. E rende muito. Olha, eu comprei 3 sacos de cada. E olha como rendeu vários potes. Ó, rendeu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ainda esse potão aqui, olha, que eu vou fazer pra janta. Ainda me rendeu esse daqui que já tá lavadinho. Esse aqui eu vou temperar pra gente fazer pra janta. Então, eu queria compartilhar pra vocês isso aqui. Porque isso aqui, gente, facilita muito, muito mesmo. Pra quem trabalha fora, pra quem não trabalha, é só pegar, descongelar e colocar na panela. Então, você não vai ter o trabalho de limpar e nem de cortar. Pelo lado contrário, você só vai descongelar e colocar na panela, tá bom? Então, eu queria mostrar esse compartilhamento com vocês e facilitar mais ainda a vida de vocês. Pra quem é mãe, né? Então, vai facilitar mais ainda. Então, eu vou agora colocar esse aqui no freezer e daqui a pouquinho eu converso mais com vocês. How many smiles does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely? Before you get the chance to meet someone, before you get to meet someone like you. How many songs can you write about heartbreak? How to go when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Então, meninas, voltei aqui. Já finalizei a minha janta. Já fiz uma couve, como vocês viram aí. Cortei ela. Lavei aquele arroz. Tá ali, olha, escorrendo. Já coloquei, gente, o feijão pra ferver. Pra poder eu temperar, ó. Olha lá, o feijão tá ali no fogo.
E já temperei o franguinho pra gente poder fazer pra janta. Então tá tudo sob controle. A gente que é mãe, a gente, tô coçando aqui, gente, meu braço. É, a gente que é mãe tinha que se virar no 30, né? Então, assim, a gente já volta do serviço já com a intenção de que tem que fazer em casa, né? Que é lavar, passar, cozinhar, arrumar, tirar aquela roupa do varal, colocar aquela roupa na máquina, lavar aquele banheiro, lavar aquela louça, se jogou o lixo fora. Então, assim, passa 1 milhão de coisas na nossa cabeça e mesmo assim tem sempre, todos os dias, alguma coisa pra fazer. Mas assim, a gente vai fazendo uma coisa de cada vez. Às vezes não dá tudo pra gente poder fazer agora. A gente vai fazendo por parte, igual o Will tenta lavar, gente, a minha lavanderia. Eu tenho que limpar ela, porque ela tá uma imundícia, ela tá muito suja. Hoje não, na minha folga, sem falta, vou pegar firme nela por causa dessa chuva. Não compensou limpar ela, porque ela é aberta. Então chove por lá de dentro, já falei com vocês sobre isso. Então, a gente fica pensando em várias coisas, como fazer, como começar e como terminar. Mas eu quero terminar esse vídeo aqui com vocês, essa rotina básica e simples da minha vida. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Compartilha com os amigos, família e até o próximo vídeo. Tchau!